um depoimento assustador. Ele me falou que estava usando drogas. Eu usei muita cocaína. O desequilíbrio emocional no relacionamento. A minha agressividade com o tempo foi aumentando. Comecei a conhecer o crack. Aí foi onde eu tentei matar ele com a faca. O pior lado que existe dentro de uma pessoa. Já tava drogado, deitei. Peguei uma lata de querosene pra poder atirar fogo nele. A Escola do Amor.